É muito forte. Gente, que demais! Que da hora! Vai de novo? Não sei. É muito da hora. E agora vai acontecer o que com a gente, Lulu? É muito boa. Nossa, eu não esperava que ia ser tão forte. Fica esperto, porque vai que coisa de novo. Não, acho que é uma só. Não sei. Nossa senhora. É muito bom! Muito top! Olha lá, Lucão. Eu gritei lá em cima só. Que é a hora que você tá chegando. No primeiro giro, velho, você vê tudo. Você vê Orlando inteiro.